imagem que tem o Pedro Neves Moreira. Duas câmeras, uma é dele, uma é toda tua, Pedro Neves Moreira, 150 metros. O cara é fera, hein? Vai-te embora, Pedro. 150 metros de prova, 32,8 nesse parcial, Indiani. É uma possibilidade recorde, né? Até sendo um nadador do Hugo aí, que anteriormente havia revelado o Léo de Deus nessa mesma prova, vamos esperar coisa boa aí. Bora lá, olha, caiu um pouquinho a vantagem, crescendo o Arthur Souza. Arthur Souza cresce, a briga pela prata. Dois nadadores do Praia, Arthur é segundo, Vitor Baltazar caiu pro terceiro. O Pedro cansou. O Arthur chegando, o Pedro cansou. Arthur ou Pedro? Ah, deu Arthur.